O Walking Dead. O livro do Walking Dead é em inglês, então peça ajuda para seu pai, peça ajuda para ele te ensinar a ler inglês. A gente só consegue isso daqui em biblioteca, a gente pega emprestado, o Walking Dead. O jogo é em inglês, o bicho é em inglês, não tem coisa aqui, não tem quadrinho. Aí, ó, é tudo em inglês. Então, Walking Dead, você só consegue, gente, a gente só pega isso em coisa, em biblioteca. É da hora esse livro aqui, eu já li uma vez. E tem outro livro aqui, ó. Somente no cinema, somente na biblioteca também. Marley e eu. É da hora esse daqui também. Tchau, gente.